Não acredita. O estado dela é grave. Então diremos que foi um milagre, doutor. Mas falou e mexeu a mão. Vamos vê-la. Eu vou pedir a ela para repetir o movimento da mão e talvez volte a falar. Vamos, doutor. Está bem, vamos vê-la. Acontece cada uma que dá o que falar. Tem que reformar a justiça brasileira, sim! Se você não viu, você perdeu um programa que tem café no bule. E vai ter muito mais. Votando pra quebrar. Programa do Ratinho. Hoje, 21h. SBT é Brasil. É Sistema Brasileiro de Televisão. Já está nas bancas o número 2 de Minha Novela, a nova revista semanal da editora Abril, que traz tudo sobre o mundo mágico de todas as novelas. Sensacional! Maria Regina se redime de seus erros e fica com Adelmo. E mais, as emoções do último capítulo de Suave Veneno. Andando nas Nuvens, Chico se reaproxima de Júlia. Quem é quem em Terra Nostra, a nova novela das 8. E ainda, passatempos, novidades e bastidores. Revista Minha Novela, só 1,70 nas bancas. Anote agora o resultado final da telecena de Independência. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29... 30, 31, 33, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47 e 49. E o número do título sorteado nas rodas da fortuna é 2458 541. Se você fez 25, 16 pontos ou tem o número do título sorteado nas rodas da fortuna, ligue para 232 9051. Gente, nós vamos falar de uma amizade que vem de longe. É, que foi parar na lavanderia. É a nova lavadora Consul automática 5 quilos. Ela é a única que tem a tecla toque fácil. Você aperta e esquece. Ela faz tudo por você e sorrindo. É isso aí. Amiga tem que ser amiga na segunda-feira, na terça, na quarta, na quinta. Porque na sexta, Noeli, é dia de sair com os amigos. Nova Consul automática 5 quilos. Você não toque e não faz tudo sorrindo. Aqui em casa todos nós adoramos uma massa fresquinha. Porque além de ser deliciosa, a gente enche a casa de prêmios. É a promoção Frescarini Classe A. Recorte a data de validade em uma embalagem Frescarini e responda a pergunta. Qual a massa fresca feita com capricho? Mande com seu nome e endereço até 3 de novembro... e concorra a um Mercedes Classe A e muitos outros prêmios. Promoção Frescarini Classe A. Aqui, a massa e os prêmios são no capricho. Visão do teto da maioria dos shoppings da cidade. Visão do teto do DC Navegantes. Aproveite a primavera para comemorar os 5 anos do DC Navegantes. Você pode ganhar um Suzuki Samurai conversível. DC Navegantes, o prazer de comprar bem. Pão de aveia, queijo de mozzarella, alface americana, molho e um filé de frango empanado. O McDonald's apresenta novo McChicken Royal. Diferente do início ao fim. McChicken Royal. Muito diferente. Ajude o GRAAC a manter seu centro cirúrgico e unidade de transplante de medula óssea. E mude o destino de muitas crianças. Bebida e direção juntas. Uma mistura estupidamente gelada. Não dirigir quando beber. Esse é o código. Que tal
um ponto de ação. Então se ligue nessa dupla. Um atira, o outro é bandido. E só vão sobreviver se ficarem juntinhos, unindo-se contra uma gangue de dar medo. Pela primeira vez na televisão, A Prova de Balas. Tela de sucessos, hoje, 10 da noite. SBT é Brasil, é Sistema Brasileiro de Televisão. Oferecimento Corsa, o carro mais vendido do mundo.